Fala galera, boa tarde, bem-vindos a mais um vídeo. Sexta-feira, 6 de novembro, agora são 12 horas e 45 minutos. Nesse momento, a nossa bolsa está em queda de 0,3% e o dólar hoje é negociado a R$ 5,48. Nos Estados Unidos, o Departamento de Trabalho eh, divulgou que foram criadas 638 mil novos postos de trabalho no mês de outubro. O resultado foi acima das expectativas porque era aguardado a criação de 593 mil novos postos de trabalho. Ainda nos Estados Unidos, ontem foram registrados mais de 100 mil novos casos de contaminação pelo coronavírus pelo segundo dia consecutivo. E esse já é o maior número de casos diários registrados por um país. Pessoal, nesse momento, as ações do IRB Brasil são negociadas a R$ 6,43, com alta de 3%. O CEO da empresa, Antônio Cássio dos Santos, que está há sete meses no cargo, prometeu hoje que no quarto trimestre a empresa já vai mostrar sua nova cara. Dentre outras coisas, ele falou sobre a reformulação. E também da necessidade do IRB de aumentar as suas provisões técnicas para voltar ao mercado externo e que a empresa já está tomando as medidas legais e mais adequadas para serem aceitas tanto por órgãos reguladores brasileiros quanto internacionais. A notícia parece ter refletido de forma bastante positiva hoje para as ações. As ações da OI são negociadas a R$ 1,68. Com alta de 1,2%. A justiça determinou a data para o leilão da unidade de telefonia móvel da companhia. Vai ser o próximo dia 14 de dezembro. As ofertas deverão ser feitas no mesmo dia e entregues no cartório da sétima vara empresarial do Rio de Janeiro. No mês passado, a Oi já havia conseguido autorização para a venda de data centers e também para a venda das suas torres de telefonia móvel. E para a gente poder finalizar o vídeo, as ações da Tenda são negociadas a R$ 29,94, com queda de 0,5%. A empresa informou que aprovou o pagamento de 16,7 milhões de reais na forma de dividendos para os seus acionistas. A Datacom Vai ser o próximo dia 10 de novembro ou terça-feira da semana que vem. O valor vai ser correspondente a 16 centavos por ação e o pagamento vai acontecer no próximo dia 20 de novembro. Pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês gostem das informações do vídeo. Lembrando que todo o conteúdo não é recomendação de compra ou de venda das ações. E eu vou deixar um abraço para o Bruno Lima, a Maria Orcélia, o Maicon Corato. O Luciano Silva, para o Atos e também para o Walter Lucas. Muito obrigado por assistir até aqui. Desejo um excelente fim de semana para todos vocês e bons investimentos, galera.